Agora, para garantir que minha muda pegue, o que, que eu vou fazer? Eu vou podar aqui essas áreas que já tem frutos. Pois isso aqui vai acabar impedindo que a planta vá para frente, é uma muda muito nova. Então eu vou retirar aqui, ó, essa frutinha que tá aqui, tá vendo? Tirei a frutinha que tá vindo aqui. E aqui eu vou podar também. Aqui eu vou cortar as folhas para ela não ter excesso aí de transpiração e desidratar. Vocês puderam ver, e o processo é muito simples e qualquer pessoa pode fazer. Eu retirei aqui os galhos que tinham os frutos, né? Vocês vão perguntar aí por que que eu fiz isso? Por quê? Para garantir que a muda vá para frente, para ela não ter excesso de transpiração e ela não secar com o tempo, para ela ter tempo de desenvolver mais raízes para poder suportar toda a estrutura dela aqui. Agora eu vou deixar ela aí em torno de 10 dias na meia sombra. E depois eu vou aumentando a exposição dela ao sol com o tempo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixa o like se você gostou, pois é um indicativo para me trazer mais vídeos desse assunto aqui para você. Não se esqueça que eu deixei aqui na descrição do vídeo o meu curso completo de cultivo de frutíferas, onde você vai aprender tudo sobre poda, adubação, rega, controle de pragas, frutificação e muito mais. Espero que vocês tenham gostado aí. Não se esqueça de compartilhar essa dica aqui. E aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!